área é um centro turístico. Daqui para frente, mais coisas. Mais coisas. Não tem importância. Está com o senhor Nicolau. O prefeito Nicolau Lucino Sobrinho, falando a reportagem do CCPR, momentos antes da inauguração oficial do travessio do ferribote ligando o lado direito aqui no Pontal do Jacaré com o próprio Pontal, portanto, ligando o outro lado do Ibicatu. Deputado Jaime Gimenez, vem especialmente para participar dessa solidariedade, a convite do prefeito Nicolau Lucino Sobrinho. E a gente sabe do seu empenho, a sua luta para essa conquista. Eu gostaria de ouvir também a sua palavra. Forte, realmente é uma alegria muito grande para nós podermos vir aqui hoje. O convite, como você disse, do senhor Nicola. O Nicola foi prefeito comigo na época, eu fui lá prefeito de Matão. A gente já se conhece há muito tempo. E essa realização de hoje era um sonho, né? Principalmente do morador de Monte Alegre. Eu me lembro quando uma reunião que nós fizemos aqui, foi 2 anos atrás. E vai vender caro isso. Essa você vai vender caro. Após a bênção, eu convido os deputados Jaime Gimenez e Limas Ramalho para desatar a fita, inaugurando a primeira travessia. Nós vamos elevar a Deus o nosso pensamento, o nosso coração, pedindo a Ele que abençoe os trabalhos que através desta balsa serão realizados em benefício da nossa comunidade. E peçamos a Deus que também dê a recompensa pelos esforços, pela luta de todos aqueles que se empenharam na realização deste acontecimento, que irá trazer o benefício, a contribuição valiosa para os nossos irmãos que ficaram ilhados do lado de lá. Espírito Santo, amém. Primeira viagem.